Neste laboratório em Campinas, interior de São Paulo, vão ser produzidos mosquitos Aedes aegypti geneticamente modificados. A tecnologia foi desenvolvida por cientistas britânicos. Os ovos do inseto recebem microinjeções de DNA. Criados em água, eles se desenvolvem primeiramente em larvas, depois em pupas, o estágio intermediário para a fase adulta. É nesse momento que os machos são separados das fêmeas. Nesta sala estão 250 mil mosquitos modificados e prontos para entrar em ação. E aqui vai uma curiosidade, todos eles são machos. As fêmeas é que picam os seres humanos porque precisam do sangue para a produção dos ovos. Segundo os estudos, a técnica não traz riscos para o meio ambiente nem para o ser humano. Quando soltos na natureza, os machos transgênicos cruzam com as fêmeas selvagens, gerando larvas que morrem antes de chegar à fase adulta. É uma proteína não tóxica, que não faz mal a ninguém, e nem é alérgico, nem tem poder alergénico nenhum, que a gente também já fez testes. Mosquito transgênico pode acabar com a dengue para sempre. Nada de inseticidas ou larvicidas. Os casos de dengue podem estar com seus dias contados no Brasil. Cientistas brasileiros estão liberando na cidade de Juazeiro, na Bahia, no Brasil, milhares de mosquitos Aedes aegypti, causador da dengue. Parece controverso, uma vez que essa doença afeta mais de 100 milhões de brasileiros todos os anos. Mas esses mosquitos tiveram sua estrutura molecular modificada e funcionarão na natureza como arma natural no combate à dengue. Segundo os cientistas brasileiros, esse mosquito geneticamente modificado nasce com uma disfunção metabólica e, ao cruzarem com as fêmeas selvagens, transmitem o defeito para a prole, fazendo com que morram ainda na fase de larva. Esse processo, que no início causou uma certa desconfiança dos moradores de Juazeiro, parece já estar funcionando, como os cientistas esperam. No começo, todo mundo aqui no bairro, né, a vigilância achava ruim, né, quando só tava com mosquito, né, eles pensavam mal. Mas hoje não, todo mundo entendeu bem, né, que esses mosquitos fazem o bem pro pessoal em todo, né. De acordo com a Comissão Técnica Nacional de Biossegurança, o mesmo projeto já está sendo estendido a vários outros municípios brasileiros, com o intuito de redução drástica no número de casos com pessoas infectadas pelo mosquito mais temível do Brasil. A pesquisa, que começou na Inglaterra, consiste em soltar os machos transgênicos no meio ambiente. Aos poucos, eles substituem os machos normais, se reproduzem com as fêmeas, mas não geram novos mosquitos, o que diminui a infestação. Os testes em Juazeiro estão na fase final, quando os mosquitos são soltos em comunidades com alto índice de infestação. Assim que o trabalho estiver concluído, a Bahia vai ser o primeiro estado brasileiro a usar o mosquito transgênico, que tem se mostrado a arma mais eficiente contra o transmissor da dengue. A campanha de divulgação do mosquito do bem, um inseto geneticamente modificado, que será espalhado pelos bairros da cidade daqui a 2 meses. Estou sentindo ele sentando em cima só, mas ferroada não. Tomara que dê certo. Deus ajude que dê certo, né? Quem ataca o ser humano é a fêmea do Aedes aegypti, que usa o nosso sangue na produção dos ovos. Em Piracicaba serão espalhados mosquitos machos, que além de serem geneticamente modificados, naturalmente não picam as pessoas. Eu vou colocar a mão nessa caixa aqui, está repleta de mosquitos, para comprovar isso. O que a gente percebe aqui é que os mosquitos, eles vêm, assentam na nossa mão, mas não picam, não fazem absolutamente nada. Quando forem liberados no meio ambiente, esses machos vão acasalar com as fêmeas. Mas a mudança genética vai fazer com que os filhotes morram já durante a fase de larva. Com isso, as futuras gerações vão sofrer uma grande redução. Todos os trabalhos que a gente fez, a gente conseguiu uma redução sustentada por um longo período de tempo de pelo menos 90% no número de ovos por armadilha. A experiência já deu certo no interior da Bahia. Nos últimos 3 anos, foram liberados mais de 50 milhões de mosquitos transgênicos em municípios com epidemia de dengue. E o índice médio de redução dos mosquitos ficou em 79%. Em Piracicaba, a ideia é soltar 500 mil mosquitos por semana. Passou por todas as portarias de biossegurança da CTN-Bio e a gente sabe que ele é muito limitado, né? Então ele solta o macho hoje, ele vai morrer daqui a 2 a 4 dias e a sua prole também vai morrer. Para que os moradores não se assustem com a soltura de mosquitos, agentes de saúde e funcionários da empresa responsável pela produção de mosquitos transgênicos foram de casa em casa explicar como funciona o sistema.
Então a gente pede para abrir as portas, a fechamento, para eles entrarem mesmo. Tá. Qualquer coisa que possa acabar com o mosquito da dengue é sempre bem-vindo, né? Com coragem e fé na nova tecnologia, Ana Laura, de 10 anos, também quis ter a sensação de pôr a mão no Aedes aegypti do bem. O que você está sentindo aí? Cosquinha. É? Não está picando, não? Não. E uma informação importante, cientistas da Grã-Bretanha descobriram que os repelentes já não são tão eficientes aí contra os mosquitos da dengue, já que esses insetos criaram resistência à substância que está presente na maioria dos repelentes usados no mundo, inclusive aqui no Brasil. O nome é difícil e estranho, dietiltoluamida ou DET. É usado nos repelentes para espantar os mosquitos. A substância deveria tirar a vontade do inseto de picar a pessoa. Mas, de acordo com um estudo publicado em uma revista britânica, o Aedes aegypti, mosquito transmissor da dengue e da febre amarela, encontrou uma forma de resistir. Os mais fortes, os que são resistentes, vão continuar picando as pessoas, os animais, mesmo em contato com essa substância. Os mais fracos, não. Então, é um tipo de, certa forma, um tipo de seleção. Já o Ministério da Saúde confirmou oficialmente hoje que existe uma ligação entre o Zika vírus e o surto de microcefalia no Nordeste. O repórter Júlio Mosquera está ao vivo, ele fala de Brasília, ele tem as informações para a gente. Olá, Júlio, boa noite. Como é que o Ministério chegou a essa conclusão, Júlio? Boa noite, Geraldo, boa noite, Juliana, boa noite a todos. O Instituto Evandro Chagas, do Ministério da Saúde, fez exames em uma bebê nascida no Ceará com microcefalia, uma malformação do cérebro, e identificou nos tecidos e no sangue da bebê o vírus Zika. A partir do resultado desses exames, o Ministério da Saúde confirmou a relação entre o vírus e a microcefalia e também determinou, reforçou a mensagem para que daqui para frente haja uma mobilização nacional contra o mosquito Aedes aegypti, responsável pela transmissão do vírus Zika, da dengue e também da chikungunya. Forçou a mensagem para que daqui para frente haja uma mobilização nacional contra o mosquito Aedes aegypti, responsável pela transmissão do vírus Zika, da dengue e também da chikungunya. A mensagem é clara, o mosquito não pode nascer, é preciso fazer um trabalho de dia e de noite contra a larva do mosquito. Até agora, foram confirmados 739 casos de microcefalia em 9 estados, com 3 mortes. Geraldo, Juliana. Obrigado, Júlio, pelas suas informações. Todos os meios dos governos estaduais, dos governos municipais e principalmente o envolvimento e a participação, a mobilização da sociedade brasileira. Essa é uma luta que sozinho nós não seremos vitoriosos. Ou a sociedade brasileira se envolve nessa questão, se mobiliza para combater o mosquito da dengue, o Aedes aegypti, ou nós não seremos vitoriosos. E o momento que nós estamos vivendo é muito grave, porque o mosquito não só está transmitindo a dengue, está transmitindo também o vírus da chikungunya e da zika. E a chikungunya e a zika, além de provocar transtornos neurológicos, de acometer as articulações como a chikungunya faz, tudo indica, os cientistas estão prestes a dizer isso de maneira peremptória e definitiva, que o número de microcefalia, que é um verdadeiro surto que está acontecendo no Nordeste, principalmente no estado do Pernambuco, é causado pelo Zika. Então, nós temos um problema de dimensões muito grandes e que não são só números, são seres humanos. E que a gente precisa dar a devida importância de ver o drama que as pessoas, que as famílias estão vivendo, que poderão viver se nós não matarmos o mosquito, como é a nossa campanha. Se o mosquito da dengue mata,
ele não pode nascer. E se a sociedade brasileira se mobilizar, ele não vai nascer, porque nós vamos matá-lo antes dele nascer. Como? Nos jarros, nas águas paradas, no lugar que ele estiver, que foi posto o ovo lá, que virou a larva, nós vamos botar o larvicida e não vamos deixá-lo nascer. Na hora que ele nascer, nós vamos combatê-lo com fumacê. E as pessoas poderão também tomar medidas protetivas individuais, como, por exemplo, a gente sabe que o mosquito é de hábito diurno, que ele tem preferência pelas primeiras horas da manhã. As pessoas poderão tomar um cuidado maior de andar bem vestido, com roupas longas, não deixar os calcanhares descobertos, que é um dos lugares de preferência que eles picam as pessoas. E pode usar repelentes, pode colocar telas nas suas casas. Evidentemente que as pessoas que estão mais vulneráveis poderão utilizar melhor e demais, mais precisamente, essas ferramentas. Isso é uma coisa de primeira vez, é inédito. Isso nunca aconteceu. No mundo todo não há um caso de epidemia de Zika e nenhum caso de surto de microcefalia como está acontecendo hoje aqui no Brasil. Ministro, como é que está a situação de entrada?